um dos assuntos mais comentados, né, entre os moradores da cidade de Santa Rita do Itueto, foi o furto de uma motocicleta. Por que que foi comentado? Presta atenção. Segundo a Polícia Militar, o veículo é da Prefeitura, Lamonier. tô rindo aqui pra não chorar. Me desculpa você de casa. Não, tô rindo aqui é pra não chorar. O meu riso aqui foi chamado riso nervoso. Foi um riso nervoso. Isso é uma pane que dá na mente da gente. É isso aí, a moto é da prefeitura. Foi furtada e levada por um homem que alegou um motivo bem particular para cometer o crime. Ah, vamos saber agora. O Ivan Duarte vai contar que motivo foi esse. Boa tarde para você, Ivan. Furtaram a moto para ir a uma boate de striptease, Nico. Dá para acreditar? Esse foi o relato dos dois homens que estavam a bordo da motocicleta. Boa tarde para você, meu amigo. Cumprimento também a nossa audiência. Como você muito bem disse, a motocicleta pertence à Prefeitura de Santa Rita do Itueto e foi furtada em um pátio. No entanto, essa abordagem, já os dois homens, aconteceu em Aimorés, na divisa com o Espírito Santo. O piloto desrespeitou a ordem de parada dos policiais, bateu contra uma viatura e fugiu pela BR-474, sentido ao distrito de Conceição do Capim. Os policiais então fizeram uma perseguição e perceberam que no trajeto os dois homens tentaram se livrar de latões de cerveja vazios. Foi então que os policiais conseguiram, né, acessar esses dois homens, fazer a abordagem e perceberam que eles estavam com sinais de embriaguez. O piloto foi submetido ao teste do etilômetro, que confirmou que ele estava bêbado. E agora, o detalhe, este homem não tinha CNH para conduzir aquela motocicleta. Os dois homens, em conversa com os policiais, também confirmaram que o furto da motocicleta tinha sido para ir a uma boate que fica na cidade de Baixo Guandu, no Espírito Santo. O garupa, ele foi preso por participação no furto do veículo. Já o piloto, ele recebeu voz de prisão também por furto e por crimes de trânsito, como dirigir embriagado e sem a CNH ou permissão para dirigir, Nicomedes. Embriagado, sem a CNH ou permissão para dirigir, furtou um veículo, uma moto da prefeitura para ir num negócio de striptease? É aquele negócio que vai tirando a roupa, diretor? Vai dançando? Hã? Vai tocando a música, a pessoa vai tirando a roupa? Vai se despindo o que ele falou. Striptease, como é que sua avó fala, mano? Tip-tease. Aí, onde você vai? Ah, não, vai ter um striptease ali. Aquele negócio que roda a roupa assim, né? Ah, lá, podia fazer aqui, rapaz. Ah, o dia que esse balão geral começar meia-noite, você vai ver. O quê? Pode ter uma edição meia-noite, sim. O balão geral meia-noite. Só com esses assuntos, que a criançada que tá em casa não merece ouvir isso, não. O meu repórter me contou aqui agora, que leu a ocorrência, eles furtaram essa moto da prefeitura, na hora que a polícia falou assim, tá sem habilitação, tá sem permissão, tá embriagado, essa moto é de quem? Furtei, da prefeitura. Por quê? Não, porque nós estávamos atrasados pro show de striptease. Ai, meu pai, eu tenho que rir aqui.